de como é que foram os últimos governos do Lula, né, o primeiro e o segundo governo do Lula, e o governo Bolsonaro. Esse primeiro gráfico mostra o crescimento trimestral do PIB, então quanto que cresceu a nossa economia ali, no primeiro governo Lula, que é essa linha vermelha, no segundo governo Lula, que é essa linha azul, e no governo Bolsonaro, que é essa linha amarela. Fica comigo. O Lula pegou em 2002 o governo numa situação assim catastrófica, catastrófica. Vamos só lembrar, ah, mas calma aí, agora é diferente. O Bolsonaro pegou uma pandemia pela frente. É porque agora é diferente, porque agora teve a guerra da Ucrânia, o petróleo subiu. O Lula pegou em 2002. Vamos lembrar. Quem tem boa memória aqui vai lembrar. Quem é mais novo acredita aqui no professor. Vamos lá. 97, uma crise de proporções monstruosas na Ásia, de uma superalavancagem do mercado. 98, crise na Rússia, gigante. Os mercados derreteram por causa da crise na Rússia. 99, a crise na Argentina. 2000, o bug do milênio e o LTCM, um fundo americano que entrou em crise. 2001, meu irmão, atentado às Torres Gêmeas. Mudou o planeta aquele atentado às Torres Gêmeas. Quando você olha o que aconteceu com a taxa de juros nos Estados Unidos, quando você olha o que aconteceu ali com a questão dos investimentos. Foi um choque monstruoso, uma mudança de paradigma no planeta. Os Estados Unidos, pela primeira vez, sendo atacado ali dentro, né, do seu território daquela maneira. E aí, 2002, o ataque ao Brasil, por causa da eleição do Lula. O Lula pegou a parada em frangalhos. Em frangalhos. Aí, quando ele pega, você vai ver na linha vermelha, o começo é assim. É a continuidade desse sentimento ruim que veio antes, achando que o Brasil. Se hoje você acha que a galera está tocando terror, eu falei muito sobre isso antes. Se hoje você acha que os jornais estão pegando pesado, que o pessoal está dizendo que, pô, o Lula não vai ser responsável, é porque você não se lembra de 2002. 2002 é o seguinte: ali o bicho pegou vezes 10. A gente não está com esse gráfico aqui. Mas tem um gráfico que mostra o famoso Risco Brasil, que é o CDS. CDS quer dizer Credit Default Swap. Credit Default Swap é um seguro, uma proteção que você compra para, se o Brasil quebrar, você está protegido. Era muito mais alto do que é hoje. Não era mais alto, não. Era muito mais alto do que é hoje. O Brasil tinha uma dívida externa grande, tinha dinheiro emprestado do FMI, das crises anteriores. Caos, terror e pânico. Olha a linha vermelha, irmão. Olha a linha vermelha. Você vai ver o seguinte: tem uma pequena queda ali no, nos trimestres seguintes e depois começa o crescimento. Olha só, o crescimento com uma consistência e com uma. Além de uma consistência, ou seja, sempre subindo, sempre subindo, sempre subindo, com uma previsibilidade, ou seja, você não tem nenhum movimento muito drástico, você não tem uma volatilidade muito grande ali. Aí você cresce no primeiro mandato Lula ali em termos reais, ou seja, já descontada a inflação, o Brasil cresce uns 12% e entra no segundo mandato acelerando. O segundo mandato Lula é essa linha de cima, essa linha azul. Nessa linha azul que vocês estão vendo em cima, né, pô, tem a crise de 2008. E o que que é importante dessa segunda linha azul? Que essa aí, meu irmão e minha irmã, é com manteiga na história. É com manteiga na história. Veja que com a crise de 2008, com a crise de 2008, o Brasil subiu no segundo mandato Lula um total de 16% e não 12% como no primeiro mandato. 16% real, já descontada a inflação. Quem estava aí era o Manteiga, né? Ah, mas o Manteiga também estava lá em 2015, quando começou a crise da Dilma. Pois é. Né? Dizem que ou você morre como herói ou vive tempo suficiente para virar vilão. Mas verdade é que aquela crise é uma crise muito. A gente gasta dois programas desses para tentar entender. Os commodities em 2014 caíram pela metade, teve um ataque, né, político de proporções gigantes. A Dilma, as pautas bombas do Eduardo Cunha, você teve aquele negócio de colocar a eleição em xeque, começar um processo de impeachment, todo mundo tirar o dinheiro do Brasil. É assim, é uma sequência de eventos e, claro, erros cometidos também pelo governo,
o maior deles, na minha opinião, ter adotado uma política neoliberal depois que chamou ali o Joaquim Levy para tocar o barco, que foi o momento onde o barco foi reto, né, para o fundo ali e terminou com um impeachment, com um golpe da presidenta Dilma Rousseff. Agora, olha a linha amarela, que é o Bolsonaro. A linha amarela é o seguinte, o Bolsonaro, antes da pandemia, pega com ela plana, flat, né? Aí depois tem essa queda gigante na pandemia, volta só para onde estava antes para continuar reto. E aí no final tem a melhora do mundo e ele dá aquela empurrada, aquela forçada de barra daquele crescimento falso por causa, e aí é o mais engraçado, cresceu por causa do auxílio, por causa do programa social que foi implementado, que ele era contra no começo. Uhum. Mostrando que o que fez o Brasil crescer foi exatamente a preocupação social, não foi a responsabilidade fiscal. Ah, mas ele foi responsável fiscal, a gente já vai resolver isso. Vamos para o segundo gráfico antes para mostrar uma coisa para vocês antes. Olha o segundo gráfico que eu tenho para mostrar para vocês, que é o gráfico do dívida PIB, que é exatamente essa questão da responsabilidade fiscal. Veja que nesse gráfico, né, da relação entre dívida PIB, você tem ali em vermelho o primeiro mandato Lula, em azul o segundo mandato Lula, em amarelo o mandato Bolsonaro. Nos dois mandatos, isso é a dívida pública líquida, tá? Ou seja, a dívida pública que você tem, mas aí você exclui as reservas, você exclui o que você tem de caixa, de dinheiro, seja aqui ou lá fora. Veja que nos dois mandatos do ex-presidente Lula, a trajetória é descendente. Ele nunca foi irresponsável em termos fiscais. Nunca foi irresponsável. Primeiro mandato ele pega lá em cima, vem caindo, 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 e também uma trajetória super previsível, super consistente. No segundo também, o único momento que dá essa barrigada e depois volta não sei o quê, é aquele momento que a gente tem de crise. É no momento que a gente tem de crise, mas veja que nos dois pega mais alto e vem, pô, só melhorando, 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 melhorando. O que que acontece com o Bolsonaro, gente? Antes da pandemia, vai subindo, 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 subindo. E aí, na pandemia, ele estabiliza. E por que que ele estabiliza? Quem participou da aula ontem entendeu. Ele estabiliza não por mérito do Bolsonaro. Porque o Lula fez essa trajetória cair sendo responsável fiscalmente e fazendo o Brasil crescer. O gráfico que vocês viram. O Lula fez o Brasil crescer, e como ele fez o Brasil crescer, e essa relação é dívida PIB, ou seja, é a dívida dividido pelo PIB, quando você faz o denominador, aquilo pelo qual você está dividindo crescer, o resultado diminui. Então o Lula conseguiu controlar essa equação da melhor maneira possível, da maneira mais saudável possível, crescendo a riqueza que o Brasil produz. Como é que o Bolsonaro fez? Primeiro foi subindo, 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 porque o PIB do Brasil não crescia de jeito nenhum e ele também não tinha nenhuma excelência ali em eficiência do Estado, tudo isso que ele fica vendendo. Bullshit, baboseira, entendeu? Papo furado. Ah, mas digitalizou, não sei o quê. O mundo inteiro está digitalizando. É que nem a gente fala agora que é avanço do Bolsonaro, o TikTok, entendeu? É avanço do Bolsonaro, sei lá, o óculos de realidade virtual. A tecnologia vai caminhando. E tem um monte de gente que fala, não, porque nós digitalizamos, nós não sei o quê. Se fosse qualquer pessoa no governo, vários avanços tecnológicos iam acontecer, porque acontece no mundo. E as tecnologias vão mudando, e você vai trocando. Aí o Bolsonaro lá troca o processador, sei lá, do Pentium 5 para o Pentium 7. Não, Bolsonaro trocou os processadores. É porque nenhum programa roda mais no Pentium 5, você tem que trocar pelo Pentium 7. Sei lá se a gente já está no Pentium 9, se nem se chama mais Pentium, um negócio que eu tô das antigas aqui. Mas o ponto é, foi um desastre. Desastre. Aí por que estabiliza a dívida PIB ali no final? Porque, olha que curioso, a dívida brasileira, e a gente ensinou isso ontem, mostrou o gráfico da dívida pública, ela é mais ou menos, né, um terço, um pouquinho menos, 28% indexada à inflação. O resto não é indexada à inflação. A maior parte, em torno de 40%, é indexada à taxa de juros Selic. O que que aconteceu durante a crise, Lindener e Vivian? A inflação lambeu.
a inflação subiu para caramba. E a gente vai mostrar no outro gráfico. Quando a inflação sobe para caramba, aumenta a arrecadação do governo, porque o imposto é um percentual do preço das coisas, tudo que você paga um percentual daquilo é imposto. Então, quando tudo sobe de preço, a arrecadação do governo sobe. Então, a receita do governo sobe. Agora, o que, que acontece com a dívida do governo? A dívida do governo não sobe, porque só um pedaço dela é indexada à inflação. Então, esse pedaço, esse menos de 30%, sobe, meio que proporcional ali à arrecadação, mas o resto não. Pelo contrário, o pedaço que era indexado, esse maior de todos que era indexado à taxa de juros, veio para 2% durante a crise. Inflação alta e esse pedaço, a taxa de juros no Brasil veio para 2%. Você tinha uma inflação, uma taxa de juro real, uma taxa de juro real que é a taxa de juro menos a inflação, negativa. Então, isso come dívida. Você que tem teu dinheiro, olha como é fácil de entender, você que tem seu dinheiro aplicado a 2% e a inflação é 10%, meu irmão, tu perdeu dinheiro. Teu dinheiro está valendo menos. Quem ganhou esse dinheiro que tu perdeu? O governo. Porque a dívida que o governo tinha que pagar agora é uma dívida que vale menos, porque ela não foi reajustada pela inflação, ela foi reajustada pela taxa de juros, que é abaixo da inflação. Então, o governo Bolsonaro barra Guedes consegue estabilizar a dívida PIB por causa da inflação alta, por um motivo péssimo. Então, isso não é só um gráfico de olhar a trajetória da linha, que já é melhor no Lula do que Bolsonaro. É entender o que está por trás dessas linhas e o que estabiliza e melhora as linhas ali dos mandatos do Lula é responsabilidade fiscal e crescimento. O que estabiliza, depois de piorar bastante a de Bolsonaro, é a inflação. Põe o próximo gráfico para a gente mostrar isso de uma maneira mais fácil para vocês. Nesse próximo gráfico a gente vê a questão da inflação. Olha na questão da inflação, a linha vermelha é quando o Lula pegou. Até bom, porque tem a ver com o que eu acho que vai ser agora. Quando ele pega em 2002 ali, a inflação dos últimos 12 meses, veja que estava bombando. A inflação dos últimos 12 meses estava ali em, acho que, deixa eu ver aqui no meu gráfico, 13,63%. Ele pega com a inflação ali no talo, fervilhando, borbulhando. Nos meses seguintes, todo mundo duvidando, jornal falando mal, tipo isso que você está vendo agora, só que muito pior. Nos meses seguintes, ela sobe. Aí o Lula faz o seguinte, o que ele faz? Ele faz, pô, ali um discurso de que vai ser responsável, chama pessoas que são pessoas responsáveis, ele tem todo um plano, tem equipes bem montadas, chama técnicos para os cargos técnicos, chama pessoas políticas para os cargos onde você tem que ser articulado, e aí começa a cair. Só que quando começa a cair, você entra num ciclo virtuoso, ao contrário de um ciclo vicioso. O que é o ciclo virtuoso? Essa inflação começa a cair. Quando essa inflação começa a cair, a taxa de juros do país começa a cair também. Quando a inflação e a taxa de juros começam a cair, só para vocês terem ideia, a gente falou esse dado ontem também, Linda Nery e Vivian. Quando a taxa de juros, a Selic, cai 1%, o cara chega de... Hoje é 13,75%. Se ele cai 1%, na hora, na veia, né, você tem uma economia de 20 bilhões por ano de reais. Só que isso mexe na curva pré-fixada também. Se a curva pré cair mais ou menos 1%, aí a sua economia já vai, sabe para quanto? Essa sua economia já vai para quase 40 bilhões de reais. Quase 40 bilhões de reais. Então, o que acontece? Quando você consegue cair um pouco a taxa de juros porque a inflação curvou, você tem uma economia gigante com 1% de taxa de juros só caindo. Quando isso começa a fechar, as pessoas ficam mais confiantes e trazem o dinheiro para o teu país. Traz dinheiro para o teu país, o dinheiro entra, o que acontece com a taxa de câmbio, o valor do dólar? Ele cai. Quando ele cai, ele pressiona mais a inflação para baixo. A inflação fica mais pressionada para baixo, você consegue cair mais a taxa de juros. Cai mais a taxa de juros, você economiza mais dinheiro. Por isso, um ciclo virtuoso. E aí, quando entra nesse ciclo, é o embalo, é a bola de neve, aí veja que você embala e cai reto ali a inflação. E nos dois mandatos do Lula, você vai ver, no primeiro mandato, ele traz de 13,63 para 3,22. E no segundo mandato, você... E até é curioso, né? Porque esse 13,63, que era a inflação lá, é parecido com o que hoje é a taxa de juros. São duas coisas diferentes. Mas só porque hoje em dia a taxa de juros Selic no Brasil é 13,75. E ali embaixo você vê
o segundo mandato Lula, a inflação começa em 3%, termina em 5%, ou seja, e se mantém muito estável ali embaixo. Você vê que são linhas sem muitos altos e baixos, não sei o quê. Olha a do Bolsonaro. A do Bolsonaro está pior do que o meu eletrocardiograma quando eu apresento ICL Notícias. É para cima, para baixo, para cima, para baixo, volatilidade, não sei o quê, sai do controle total e só nos últimos meses tem essa melhora por causa de uma forçada de barra do Bolsonaro. O cara compra uma melhora falsa. Ele força ali a queda dos combustíveis, segura, represa o aumento na Petrobras, mesmo depois de fazer a mudança do ICMS, fazendo algo que depois volta tudo, já voltou a inflação. Provavelmente o começo do governo Lula vai ser um começo de repique de inflação, parecido até com o que a gente está vendo na linha vermelha. Mas veja, quem foi, assim, o governo ruim com a questão da inflação? Por fim, né, mas não menos importante, eu quero mostrar o outro gráfico, que foi o último que eu mostrei ontem, para a gente finalizar esse assunto aqui do fiscal, dos mercados, do não sei o quê, para calar de boca, calar de vez a boca, né? Calar de vez a boca dessas pessoas que, enfim, falam tanta besteira, e é muita besteira. Ah, mas o cara, pô, o cara já foi, já foi o principal gestor de fundos do não sei o quê. O cara é um economista formado numa universidade americana. O cara já foi ministro da Fazenda. Então, pô, o cara fala um monte de besteira e foi ministro da Fazenda. O cara pô, é um economista formado lá fora que fala um monte de besteira. Porque a parte de falar um monte de besteira não muda. Continua falando um monte de besteira. Quando você estuda lá fora, eu estudei lá fora, não tem uma matéria, não falar besteira. Ninguém te ensina a não falar besteira. O cara que estuda lá fora, que foi ministro, esse cara também fala um monte de besteira e esses estão falando um monte de besteira e mais. Vários deles, os mais sabidos, sabendo que estão falando um monte de besteira. Na verdade, para pressionar, isso, cara, é a gênese das fake news. É uma fake news sofisticada. É uma fake news erudita. É uma fake news programada para você poder fazer isso, né? Ter esse prazer sádico de tirar o manteiga e já dando o recado, que é o seguinte: eu quero que o meu cara esteja aí. Eu decido esse cara. Mas esse gráfico que está na frente de vocês, esse gráfico é quanto que a Bolsa Brasileira em dólares, que é o EWZ, é o ETF, né, o Exchange Traded Fund, é um fundo que replica a Bolsa Brasileira em dólares, quanto que ela performou, quanto que ela rendeu, tá, nos últimos. No primeiro mandato do Lula, no segundo mandato Lula e no Bolsonaro. No primeiro mandato Lula, a Bolsa Brasileira em dólares, e eu pego em dólares para a gente pegar uma moeda forte, para a gente estar tá comparando laranja com laranja, banana com banana. A Bolsa Brasileira no primeiro governo Lula subiu quase 500% em dólares, multiplicou por 5 vezes o valor dela em dólar. A Bolsa Brasileira no segundo mandato Lula, com a crise de 2008 no meio, com a crise de 2008 no meio, subiu quase 100%, ou seja, quase dobrou, subiu 82%. A Bolsa Brasileira, no mandato de Bolsonaro, caiu 23%, perdeu quase que um quarto do seu valor. Quase um quarto do seu valor. E veja que eu só peguei período do governo, não estou pegando agora, não. Período do governo. E começando exatamente no dia seguinte da eleição. A eleição é 30 de outubro, estou começando 1º de novembro, nos três casos. Aí você fala: ah, mas também teve crise no Bolsonaro. Não teve crise, né? No Lula. Primeiro teve um monte de crise no governo Lula, crises seríssimas. E aí eu coloquei aqui para vocês quanto que rendeu a Bolsa Americana em cada um dos três períodos, para você poder ver a incompetência do Bolsonaro. Nesse primeiro governo Lula, que a Bolsa no Brasil multiplicou por 5, subiu quase 500%, a Bolsa Americana subiu 52%, está ali no gráfico, S&P 52% de alta. No segundo governo Lula, que a Bolsa aqui quase dobrou, a crise foi tão intensa ali, Denner e Vivian, mas tão intensa, que o S&P caiu nesses 4 anos. Caiu 13%. E nessa pandemia, que a Bolsa Brasileira caiu, perdeu quase um quarto do seu valor, caiu 23%, a Bolsa Americana subiu mais de 40%, cara. Ou seja, esses 4 anos,
de Bolsonaro, em que a bolsa caiu 23%, a bolsa americana subiu quase a mesma coisa que o período do Lula, onde a bolsa brasileira multiplicou por 5 em dólares. E aí, se vocês me permitem, eu vou mandar para nossa para nossa produção agora um gráfico que para mim é um gráfico super importante. Deixa eu só achar ele aqui, que é o gráfico. Aqui, ó. Um segundinho, gente. Vocês me dão um minuto, porque eu tenho que mandar esse gráfico, que aí o pessoal vai falar assim: não, Eduardo, mas é o seguinte. Aí você comparou com a bolsa americana, mas se comparar com as bolsas emergentes, isso não aconteceu. Então, eu vou pegar aqui para vocês e pegar as bolsas emergentes. Está aqui, ó. Está aqui já na minha tela. Pronto. Vai demorar um segundinho até o pessoal poder baixar e colocar para mim. Mas vamos lá. Aí você pega e compara o Brasil com os outros mercados emergentes. Vamos ver quanto é que o Brasil rendeu. A gente viu que foi um desastre em relação aos Estados Unidos. É um desastre, né? O nosso crescimento em relação aos outros períodos do Lula. É um desastre a nossa gestão da inflação. É um desastre o que a gente teve de dívida PIB e só foi controlado por causa de um motivo ruim, que foi a questão da inflação, mas de repente foi isso com os outros países. Esse gráfico que vocês estão vendo na tela de vocês agora é um gráfico que mostra como é que a bolsa brasileira em dólar performou comparado com os índices que medem o valor das empresas nos mercados desenvolvidos, que é aquele mais de cima, MSCI, MS é de Morgan Stanley, né? Que faz a medição desses índices. Nos mercados desenvolvidos, nos mercados emergentes, diga-se de passagem, a média dos mercados emergentes leva em consideração o Brasil, então o Brasil ajuda já a puxar isso para baixo. Quando você tira o Brasil, ela fica ainda mais alta. Leva o terceiro gráfico, os frontier markets. O que que são os frontier markets? Frontier markets são os países de fronteira. Quais são, por exemplo, Bangladesh, Burkina Faso, Benin, Estônia, Guiné-Bissau, Quênia, Cazaquistão, são países que são considerados ali num grau de desenvolvimento abaixo daqueles que são chamados emergentes. São países que são extremamente voláteis, são países muito arriscados. Veja que os países que tiveram a melhor performance, né, das suas empresas ao longo dos últimos anos, primeiro foram os países desenvolvidos, depois foram os países emergentes, repito, prejudicados porque o Brasil faz parte dessa média. Depois, esses países, Guiné-Bissau, né? O Burkina Faso, né? Lituânia, esses países são os mais arriscados. E olha lá embaixo, quem está na lanterna da história, assim, com vergonhosamente, e o tempo inteiro ficou atrás, o índice do Brasil. E aí agora vem essa turma dizer que, porque o Lula tem que provar que vai ser responsável, fiscal, não sei o quê. O Lula tem que fazer o que ele está fazendo. O Lula tem que voltar a falar com o mundo, não é falar com o mercado. Falar com o mercado, o Paulo Guedes falava todo dia no WhatsApp com seus amiguinhos. Entendeu? Se fosse o que resolvesse o problema, conversar com o mercado todo dia e falar a língua deles, os últimos 4 anos tinham sido bons no Brasil. E foram uma bosta. Os últimos 4 anos no Brasil. O Lula tem que falar com quem a gente parou de falar. O Lula tem que falar com o resto do mundo. O Lula tem que falar com a Europa. O Lula tem que falar com a China. O Lula tem que falar com os Estados Unidos. O Lula tem que restabelecer as relações comerciais. O Lula tem que pegar a questão climática que urge, que é a questão mais urgente do mundo. O Lula tem que posicionar o Brasil novamente da maneira que ele merece estar na mesa de negociações no mundo. E o Lula avisou antes que esse seria o caminho. Não duvidem da responsabilidade fiscal do Lula. Não duvidem da capacidade dele de fazer as coisas com ponderação, de fazer as coisas com, enfim, com visão, né, com visão crítica, sabendo que você, poxa, não pode ir só para um lado e esquecer o outro. O Lula sempre provou, nos momentos mais difíceis, muito mais difíceis do que esse, porque pegou um país em frangalhos em 2002 e com muito menos credibilidade, sendo muito menos conhecido. Em 2002, o Lula tinha que se provar para o mundo também. Agora não precisa mais.
Mas antes das eleições, poucos dias antes das eleições, o Lula deu um recado para as pessoas. Veja o recado que ele deu para as pessoas, poucos dias antes das eleições. Põe o vídeo, por favor. Eduardo, eu morei num quarto de cozinha com 13 pessoas. Então, eu tenho consciência do que esse povo está passando. Então, eu não posso mentir. Eu não posso ganhar os 76 anos e falar, gente, olha, eu ganhei, mas não dá para fazer as coisas. Desculpa, eu tenho que atender o mercado. Eu preciso atender a Faria Lima. Eu preciso ter responsabilidade fiscal. Eu preciso manter teto de gasto. E o teto de comida? E o teto de emprego? E o teto de salário? E o teto de saúde? Quem é que vai devolver para esse povo? Então, meu caro, é esse cidadão que acaba de ficar emocionado que quer ser presidente. E se for, é para mudar. É como você falou, né, tá Edu? Dito, muito... Tá dito, e finalizo só dizendo o seguinte. Vamos tocar a bola para frente, gente. As coisas vão dar certo, as coisas vão todas melhorar. A história não se repete, mas ela rima. E vai rimar com o que aconteceu nos outros mandatos do Lula. E que essas pessoas que estão fazendo esse papelão covarde e que levaram, por exemplo, o Mantega a ter que sair desse grupo de transição, saibam. Para mim, vocês são patéticos, vocês são pequenos, vocês são nojentos, vocês são baixos. E a última coisa que vocês são é patriotas, porque vocês não pensam no país. Vocês pensam na meia dúzia de amigos que vocês têm aí no, nas altas rodas sociais. Se bem que, para vocês, isso é o que vocês chamam de país.